tem que fazer a arbitragem. Está muito bem aberto. Só isso é o problema, Gil. Agora o jogo pode ser bem, não organizou a competição, o que acabou ganhando. Esse jogador tentou intimidar essa bandeirinha, mas mal sabia ele com quem ele estava mexendo. Olha a bronca que ela deu nele. Todos ficaram sem entender quando essa árbitra aplicou um cartão amarelo para o jogador Kaká sem motivo nenhum, quando tudo isso era apenas um pretexto para ela tirar uma selfie com ele. Veja só. Percebeu que seria difícil chegar? Vem cartão? Cartão amarelo. Ih, vai mexer no outro. Vai tirar uma foto? Vai fazer uma selfie? Ou vai anotar? É uma selfie! Muito bom! Por isso o cartão amarelo, então. Denilson, vai dormir em casa, vai dormir na garagem, Denilson. Total. Denilson vai levar o amarelo, e não é do Rodrigo Brasil. O quê? Vermelhinho. Vai dormir na garagem, Denilson. E o seguinte, vai estar de calça jeans, vai dormir de calça jeans. Ele não perdoa nem. Após um passe em profundidade, essa bandeirinha se deu muito mal. Ela estava no momento errado e na hora errada. Olha a bolada que ela levou na cabeça.